banho, passei creme no cabelo, dei assim uma amassadinha nele e passei um batom, passei um lápis e tô pronta pro dia. É assim que a gente tem que fazer, que é melhor. É, parece que dá uma avivada na alma. É, quem gosta de se maquiar? Tem gente que não gosta mesmo, é um direito da pessoa, como sempre eu digo. Mas quem gosta, faça isso. De manhã já toma aquele banho, sabe, gostoso, que vai limpando a alma, né? Passa um creme no cabelo, joga para um lado, joga para o outro, passa ali um batonzinho, um lápis e pronto, né? A passar o dia todo, ou trabalhando fora, ou trabalhando dentro de casa, fazendo artes, ou cuidando dos filhos, mas tá assim, revigorada. Um beijo para vocês.